O meu nome é Marco Leite, sou estudante da Universidade de Aveiro, tenho 21 anos de idade. O meu curso é Engenharia Eletrónica e Telecomunicações. O porquê do curso e o porquê de Aveiro? Já desde pequeno que conheço a cidade, sou de perto lá, a minha irmã estudou lá. Quando vi os cursos com mais atenção, vi que este me chamava e todas as pessoas com quem me aconselhei obtive feedbacks positivos. O que acho de lá estar aqui no Mel Sudoeste? Acho que é muito positivo, pois faz as pessoas verem a grandiosidade da Universidade de Aveiro e isto pode atrair novos estudantes para lá.